Bom, o Rio de Janeiro é maravilhoso, né? Aqui, cada cenário natural, ele convida para uma prática de atividade física, seja no asfalto mesmo, na quadra, ou até mesmo no mar. E foi exatamente nas águas que o Leabim encontrou uma forma de se desestressar da rotina do dia a dia e também de se conectar com Deus através da natureza. Foi na zona sul da capital, nas grandes alamedas, né, de um dos bairros mais tradicionais da capital carioca, o Leblon, que a gente conheceu a Alice. No episódio de hoje, o clássico e o radical vão se encontrar, na verdade, para mostrar que a palavra de Deus é universal e alcança qualquer tribo. E aí, tudo bom? Tudo jóia. Tudo jóia? Me fala o seguinte, desde quando... É verdade aquele negócio do filme que o pessoal coloca a prancha na areia assim, ó? Pode colocar? Uma prancha menor. Essa aí é muito grande. Se quiser deixar aí pra gente bater um papo. Desde quando você começou com esse esporte? Eu comecei no ano passado, 2021. Agosto de 2021. Só isso, então? De tempo de surf? Um ano. Por que você decidiu fazer? Olha, eu tenho, tinha um pastor, amigo meu, que foi inspiração para mim. Uhum. Eu vi alguns projetos missionários que ele fez, batizou alguns surfistas. E além desse amigo pastor, eu tenho outros amigos que também são surfistas. Isso me motivou também a poder praticar o esporte. Qual é a maior dificuldade para quem quer começar? É um esporte caro? O que precisa ter? Porque, assim, eu acho que não é qualquer pessoa que já consegue chegar e ir tentando, com né? Com certeza não. A principal dificuldade que eu vejo para quem quer começar o surf é o condicionamento físico. Realmente precisa ter um bom condicionamento físico para poder surfar. Agora, questões financeiras, consegue atingir vários públicos, porque existem níveis, né? Existem pranchas mais baratas, pranchas mais caras. O surf é um esporte que ele também é muito contemplativo. Com certeza. Sei que várias pessoas, por exemplo, já repensaram a vida, tomaram decisão, olhando para o mar esperando a onda chegar. É isso mesmo? Isso sim, é isso mesmo. O surf eu tenho experimentado, tenho vivido, né, vários dias marcantes da minha vida quando eu venho surfar. E já tive várias reflexões, vários momentos de conversa com Deus dentro da água que foram bem marcantes para a minha vida. Tudo bem? Tudo jóia, muito obrigado por receber a gente. Nada, fica à vontade. E, inclusive, vindo para cá, você mora bem no coração do Rio de Janeiro, né, Alice? Sim. E muito desse contraste do urbano, né? A gente está numa grande capital do Brasil e também muita natureza. Tanto o urbano quanto a natureza estão juntos, né? Como é morar aqui? É muito agradável, né? Aqui é muito silencioso, realmente, né? A gente tem muito como caminhar, né? Tomar aquele sol. É muito tranquilo aqui. E realmente a gente tem como caminhar na lagoa, tem como caminhar na praia. A vida diurna é muito rica aqui. O Leblon, ele é bem fresquinho. Ele é um bairro muito fresquinho. Ele é um bairro silencioso, as ruas são silenciosas. É raro você ver assim, um carro buzinando muito no Leblon, sabe?
Essas ruas transversais são acolhedoras, são aconchegantes. Esse apartamento também eu escolhi porque ele tem essa coisa meio bucólica dessas coisas de metal, né, de ferro. As grades são todas antigas, ele é um prédio tombado. Tem realmente mais a ver comigo. Ele é um prédio com pouquíssimos moradores, ele é muito família. Eu gosto muito de móveis assim, de madeira maciça mesmo, né? Eu gosto daquela coisa, acho mais aconchegante. Esse fui eu mesmo que escolhi, mas esse foi de um amigo, né? É da minha família, uma família italiana, que eu tenho quase 30 anos de amizade. E alguns são do meu avô, eram do meu avô mesmo. Quando eu comecei a surfar, eu sempre busquei ter um olhar espiritual para cada movimento e cada experiência que eu tinha no mar. Então, aquele momento ali de esperar a onda vir, eu ficava conversando com Deus, ficava contemplando a natureza. Que legal! No momento que eu pegava uma onda grande, eu percebia quão pequeno e quão fraco eu sou diante da natureza e dentro da água. Eu consigo refletir do cuidado de Deus comigo, da providência de Deus comigo. Eu vejo, às vezes, alguns animais passando, como tartarugas, como peixes. Alguns peixes até já bateram em mim no meio, ali no momento que eu estava surfando. E esse contato com a natureza faz com que eu também me sinta mais próximo de Deus. E a decisão de se tornar um anjo da esperança? Porque aí é mais do que acompanhar, né, a Rede Novo Tempo, é tirar parte dos recursos para investir para que essa programação, esse ministério da Novo Tempo continue alcançando tantas pessoas, né? Por que você faz isso? Como foi tomar a sua decisão? A Novo Tempo, ela sempre lança projetos e o Anjo da Esperança, Anjos da Esperança, é um projeto que apresentou de que maneira nós podemos contribuir com a TV para que ela possa avançar e crescer. E quando foi lançado desde o início Anjos da Esperança, eu não pensei duas vezes para poder participar desse projeto. E assim, eu percebo que a pregação do Evangelho, ela será realmente efetiva através da Novo Tempo. Porque a Novo Tempo, ela alcança lugares que de outra maneira não poderia alcançar. A gente ouve muita história de gente, né, sendo alcançada pela mensagem da Novo Tempo. Hoje você vai conhecer alguém tem uma história lindíssima, ela vai te contar e ela vai te agradecer, inclusive, por você fazer parte da história dela sendo o Anjo da Esperança. Você topa? Topo sim. Então vamos lá, vamos conhecer. De um grupo do WhatsApp ali que você recebe a esperança, aí você começa a estudar com ela, um estudo bíblico atrás do outro. Isso foi muito, muito interessante, porque a Novo Tempo, de certo que tem uma equipe muito assim, disponível, né? E aí a gente começou também a se falar no telefone, a gente ficava mais com conversas assim de 3-4 horas no telefone. Quando eu entrei, cliquei nesse link, eu fiquei maravilhada, porque o curso é muito, ótimo, é um curso simples, né? É um curso, assim, ele é muito aprofundado, mas ao mesmo tempo ele é muito claro, ele é muito objetivo. E isso é que é espetacular nele. Bom, você que conhece já a Novo Tempo, há um tempo, né? Você sabe que existem os Anjos da Esperança. Sim. Né? Graças aos Anjos da Esperança que a Novo Tempo consegue fazer tudo que ela faz, todo o processo de conseguir colocar a inteligência artificial para poder estudar com as pessoas, a televisão, a rádio, os conteúdos da web. E foi graças aos Anjos da Esperança que você recebeu essa mensagem, né? Tão forte no teu coração que hoje você só tem livros ali com destaque na tua sala de conteúdo espiritual. Sim. Você já conheceu alguma vez um Anjo da Esperança? Eu frequento hoje a Igreja de Botafogo e conheço uma Anjo da Esperança. Existem lá alguns? Existem lá.
Existem. Eu queria te convidar para saber se você topa da gente combinar um encontro entre você, que recebeu a mensagem de esperança, com um anjo da esperança. Eu acho que você vai gostar desse anjo da esperança. Sim. Você topa? Topo sim. É? Legal, obrigada. Então vou combinar com ele, te mandar uma mensagem e a gente marca esse encontro. Tá bom. Combinado? Combinadíssimo. Obrigado, Alice. Muito obrigado. Que bom te encontrar, que bom que você conseguiu chegar. Que bom, tudo, né? Bem? Graças a Deus, tudo bem. Olha, como a gente conversou, né? Uhum. Todo o seu encontro com a palavra de Deus, com essa verdade que você professa hoje, né? Foi tudo muito virtual, né? A esperança, a nossa inteligência artificial. Mas depois a igreja te abraçou e isso se tornou muito pessoal. E a gente quis fazer esse momento também ser muito pessoal. Você vai conhecer agora um anjo da esperança. E, né, Rio de Janeiro, bem característico, a praia ali no fundo. Então, você imagina que esse anjo da esperança, ele tem um processo meio diferente, assim, né? Uhum. Gosta de curtir praia. Curte um praia, anjo que gosta pelo de menos. Nadar. Vamos lá? Vamos lá. Vamos conhecê-lo? Vamos. Vamos, vamos sim. Vamos lá para esse encontro. Olha. Opa, olá, tudo bem? Esse é o Leabim. Tudo bem, Leabim? Essa é a Alice. Leabim, anjo da esperança. E a Alice recebeu a mensagem da Novo Tempo. Parabéns, Deus seja louvado por isso, né? Isso é uma oportunidade maravilhosa, muito bom você ajudar a gente. Legal. Né? Porque a gente tem, o pessoal tem a condição de ter essa divulgação maravilhosa da palavra de Deus, né? Se não fosse vocês, né? Eu também fui meio inusitado também. Eu comecei a estudar a Bíblia através da inteligência artificial pela Esperança, o programa da Esperança, né? E é mais uma ferramenta, né? E graças aos anjos da Esperança que a gente pode tomar ciência, estudar, né? Ter o conhecimento da palavra de Deus, né? É muito legal conhecer uma pessoa que foi alcançada por esse projeto, né? Anjos da Esperança. É muito legal e emocionante poder viver esse momento. Olha, quando a gente participa de um projeto missionário, a gente fica ansioso para saber quantas pessoas nós poderíamos alcançar e quem são essas pessoas. E hoje eu tive o privilégio de conhecer uma dessas pessoas que foi alcançada, né, pelo projeto Anjos da Esperança. Então, assim, foi um privilégio imenso e hoje eu poder ter a oportunidade de encontrar alguém onde eu moro foi realmente uma experiência muito marcante para mim. Eu falei para o Leabim que eu sou muito grata a ele, eu fiquei aí, assim, admirada de ver uma pessoa jovem, né? Uma pessoa que curte o mar, uma pessoa que curte a natureza, uma pessoa que é um surfista, né? A gente vê que investir na sua vida espiritual e na vida das pessoas, né? Você se doar independente de idade, né? Você pode ser uma criança, como você pode ser um jovem, como você pode ser uma pessoa de meia idade, como você pode ser uma pessoa bem idosa. Quando eu encontrei com a Alice, ela agradeceu por eu fazer parte do Anjo da Esperança, pelas minhas doações, e também ela falou que eu fiz parte do processo de conversão dela. E realmente, quando a gente doa, a gente não tem noção disso. E ver a Alice falando para mim foi muito marcante.